casamento de Mariel. Sentar aqui, mãe. Eu quero sentar no canto. Ninguém vai te ver lá. Se essa é a sua atitude, não sei por que quis vir. Aqui, pelo menos, não vai incomodar ninguém. Madrinha? É fantástico. Sempre soubemos que a Miriam se sairia. Está em todos os jornais. Vou descer com você. Eu tive câncer. Também. Eles cortaram tudo. Eu não vou mais andar. Você era tão cheia de vida. Não, estou morta, Cheryl. Mãe, a Miriam vem vindo. Deve estar feliz por ela. Estou me divorciando do Chuck. Acho que devo agradecer isso a você. Espero poder fazer o mesmo por você um dia. Disse que não se viu, a cerimônia seria mais rápida. Foi bom que ela quisesse o casamento na igreja. É romântico. Faz parecer que é sério. Os convidados são dela. Devia ter contratado uns amigos para você. Vamos, Não sei, tentando pagar um táxi, eu acho.